Vamos nessa, muito boa tarde, sejam bem-vindos ao programa Radar desta quinta-feira. Eu sou o Pia e fico com vocês no programa Radar até às 7 horas da noite. De segunda a sexta-feira, o Radar te mostra a produção cultural do Rio Grande do Sul, com matérias, toques culturais e, é claro, sempre muita música ao vivo aqui no estúdio da TVE. Hoje o Radar recebe a banda Pupilas Dilatadas. Os caras estão comemorando seus 30 anos aí de música punk e também estão lançando seu quinto disco. Também te passamos informações ao vivo, direto lá da Feira do Livro, com a nossa repórter Fernanda Fel, que deve estar nesse momento pegando chuva no centro de Porto Alegre. E mais, dicas para as provas do Enem com os professores do Meta Vestibular. Vamos de música ao vivo, então, para começar o Radar de hoje ao som da banda Pupilas Dilatadas. Pupilas Dilatadas com som
seu som aí direto, rápido e cru. Daqui a pouquinho os caras voltam aí para fazer mais um som e falar aí sobre a trajetória musical deles, que aí já faz 30 anos de carreira. Vamos estar falando também sobre disco novo. A gente vai agora direto para o centro de Porto Alegre com a nossa repórter Fernanda Fel, que está lá na Praça da Alfândega e traz mais informações aí sobre a Feira do Livro de Porto Alegre. E aí, Fernanda, tudo bem? Oi, Pia. Oi, gente. Tudo bem? Estou aqui na Feira do Livro novamente, movimento intenso, como sempre. Chegou o ingrediente que estava faltando, como toda Feira do Livro, há 60 anos de feira, a chuva. Está chovendo aqui, mas o pessoal continua chegando, a gente está na parte coberta. Está muito legal, muitos livros bacanas, muitos saldões, está valendo a pena vir dar uma passadinha aqui na Feira do Livro. E hoje quem está aqui comigo é o Duda Falcão, que está participando da feira novamente, como no ano passado, com o projeto Tu Frankenstein, que esse ano está sendo divulgado como Tu Frankenstein 3. Me explica, se começou no ano passado, Duda, como esse já é o terceiro? Em primeiro lugar, boa noite de tempestade, Fernanda. A gente que escreve terror já fica inspirado nessa hora. Bom, Tu Frankenstein, ele na verdade é um evento que começou ano passado inspirado numa noite famosa em que o poeta Lord Byron, com seus amigos, em 1816, solicitou um desafio para que se escrevessem contos de terror, de gelar a espinha. E entre esses amigos, né, o Lord Byron já era um grande poeta na época, e entre esses amigos tínhamos o poeta Percy Shelley, a Mary Shelley, o John Polidori e a Claire Claremont. Bom, todos eles escreveram então contos de terror e de fantasmas naquela noite. Porém, um dos contos mais famosos acabou se tornando romance, que foi o Frankenstein. Então, inspirados, na verdade, por esse evento que foi famoso na história da literatura, a Feira do Livro, a Câmara do Livro, a Jussara Rodrigues e o Gustavo Nielsen tiveram essa ideia fantástica e ano passado me convidaram para fazer parte da curadoria e estamos aí então pela terceira vez. O primeiro seria, né, a noite em que foi lançado esse desafio pelo Lord Byron. O segundo foi no ano passado, então, que foi o lançamento, quando começou esse projeto aqui na Feira do Livro. Exatamente. O terceiro este ano, que está com uma programação super bacana, né, Duda? Me conta o que vai acontecer. Então, nós temos algumas oficinas e também bate-papos, mesas com autores convidados, entre autores nacionais e estrangeiros. Amanhã, por exemplo, na primeira oficina, que é 13h30, eu vou falar sobre autores de horror. Então, a oficina é Mestres do Horror e Seus Pesadelos. Vou falar sobre a Mary Shelley, Lovecraft, Stephen King, Edgar Allan Poe. E temos também no sábado uma oficina com o Mário Corso, que é a Atmosfera do Medo, falando sobre o medo na literatura. Teremos então outros bate-papos falando sobre horror, sobre histórias policiais, falando também sobre esse crossover que tem entre os gêneros. Bom, a gente pode destacar alguns autores. Na sexta-feira tem o Nikolai Frobenius, da Noruega. Ele é um autor fantástico, a gente tem, foi lançado o livro dele aqui, Vou Lhe Mostrar o Medo, em que o protagonista da história, o personagem, é o próprio Edgar Allan Poe. É muito bom, aconselho esse livro, aconselho assistirem, né, o bate-papo com ele. No sábado a gente vai ter um cara também fantástico do horror, que é o Manel Loureiro. O Manel Loureiro é considerado atualmente o rei do horror da Espanha. Ele escreveu Apocalipse Z, que são histórias de terror e de zumbis. Cara, ele está, ao meu ver, no nível já do Stephen King. Esse cara tem muito a mostrar para nós. Então vai ser também fantástica a palestra dele no sábado. E às 8 horas da noite, no sábado, ali no Centro Cultural C. Érico Veríssimo, que é onde acontecem toda a programação, as oficinas e os bate-papos, nós teremos o lançamento do livro Tu Frankenstein 2, que eu tenho aqui para mostrar para vocês, que é um livro editado pela Visoro Box, na qual eu fiz também a coordenação editorial. Esse livro é uma compilação de todos os contos dos autores do ano passado que foram para a Biblioteca Pública de Porto Alegre, passaram a noite e a madrugada escrevendo contos de terror e contos de mistério. Então o resultado está aqui.
nesse primeiro livro. E a ideia é convidar, né, todos os participantes desse evento, desse ano, para voltarem para a biblioteca e escreverem novos contos, com uma nova temática que vai ser um desafio surpresa para todos que estiverem por lá. Tá certo, hein? Mais um projeto super bacana que acontece aqui na Feira do Livro, que vale a pena participar, fica o convite. E eu me despeço por aqui, amanhã eu estarei de volta aqui na Feira do Livro e eu estou sabendo que eu vou ter companhia aqui na feira, é isso mesmo, Pia? É isso mesmo, Fernanda. Amanhã também vou estar contigo aí. A gente vai estar transmitindo ao vivo o radar direto da Feira do Livro. A gente vai ter uma discussão muito interessante e pertinente sobre mobilidade urbana. A gente também vai ter direto aí do Centro Dicas para as provas do Enem com a professora Cris do Meta. E também vão estar falando sobre o livro Tá no Sangue, um livro muito interessante que conta a história do rock gaúcho pesado. Então não perde o programa Radar de amanhã ao vivo direto da Feira do Livro. A gente segue de som com música ao vivo aqui no estúdio ao som da Pupilas Dilatadas, direto no palco do radar. Vamos de som. Um, dois, três, quatro. A sua vida questionar. Qual os motivos de continuar? Sem sair do lugar. Amanhã o relógio vai tocar. Vante sem pensar. Saia da rotina, tente se acalmar. Raiva te faz cantar. A maré traz regras que não podemos compensar. Eu sei onde o vento vai nos levar. Linguagens, rotina, sempre confiante. Uma noite compondo ideias e ideais, mas não perdemos a razão. Juntos somos fortes. Serão pretextos ou verdades que está sendo dito, mas você não quis me ouvir. Jogo de palavras me deixa sempre à deriva. Sonzeira, sonzeira aqui no radar, a gente faz agora um breve intervalo e já voltamos aí no segundo bloco com dicas dos professores do Meta para as provas do Enem. Não sai daí. De volta com o programa Radar desta quinta-feira, a gente confere agora dicas para as provas do Enem com professores aí do Meta Vestibular. A dica que a gente confere agora é do professor aí Fernando Miragem de Matemática. Assiste aí. E aí, galera, eu sou o professor Fernando Miragem, de Matemática, aqui do Meta. A minha dica hoje é muito simples. Muito se fala sobre o Enem,
mas tem que se pensar no tipo de prova que a gente está fazendo. Melhor maneira de se preparar para o Enem é fazendo as provas anteriores. Porque quando a gente resolve as provas anteriores, a gente está sempre verificando o tipo de questão que está aparecendo e a linguagem da prova, que é o principal. Cada prova tem o seu estilo, o seu perfil. O Enem é uma prova extensa. Muitas pessoas, inclusive, não conseguem terminar a prova no tempo determinado. O que acontece? Mas o que nós temos que fazer? Em situações práticas, o que convém é a gente ler primeiro o enunciado, primeiro a pergunta. Em cima da pergunta, a gente vai observar se é necessário ou não ler o enunciado. Em muitas situações, não se lê o enunciado, se ganha um tempo danado fazendo isso. Bom, mas em termos práticos, normalmente a gente vai encontrar uma questão que vai falar sobre o vértice de uma parábola. A parábola, né, todo mundo lembra, a parábola tem esse formato, certo? É uma representação da função quadrática. Então o que acontece? O ponto mais alto da parábola é o seu vértice. Se estiver com a concavidade voltada para baixo, ou, caso contrário, a concavidade voltada para cima, é o ponto de mínimo, é o ponto mais baixo. Para achar o vértice é menos b sobre 2a. Você encontra o x do vértice. Tendo esse valor, eu substituo na função e terei o y do vértice. É mais prático, é mais simples. X do vértice é menos b sobre 2a, não esquece disso. Questões envolvendo transformações de grandezas também são frequentes. Cada um decímetro cúbico equivale a um litro, cada um metro cúbico, 1.000 litros. Volume, lembra, área da base vezes altura é o volume da ampla maioria das figuras. Os prismas, os cilindros e, caso não seja um prisma ou um cilindro, a gente tem as pirâmides e os cones, onde a gente só divide por 3. Área da base vezes altura, dividido por 3. Essa é a ideia. Se a gente prestar atenção nos detalhes, a gente consegue realmente bem. E o importante é velocidade para terminar essa prova. Ok, pessoal? Por enquanto era isso. E te liga, hein, que é nesse final de semana, a prova do Enem. Amanhã a gente passa mais uma dica aí para te ficar preparado. A gente conversa agora com o pessoal aqui do Pupilas Dilatadas. Muito bom receber vocês. Ó, valeu, bacana aí, obrigado aí pelo espaço aí, valeu. Mais uma vez aqui no Radar. O Radar aí tem um pouco mais de 20 anos e a banda já passou por aqui várias vezes, né, cara? Pô, a gente já se apresentou aqui, acho que mais de 10 vezes, eu acho, cara. Várias formações do Radar aqui também, né? E várias formações da banda também. Ao longo do tempo vocês foram mudando, né, a formação, né, cara? É, mudou mais os baixistas, assim. Agora estamos com o Leonardo aqui, nosso baixista novo aí, que também ajuda na composição aí das músicas aí. E o Rogério, baterista desde o início dos anos 90 aqui, né? E, cara, vamos falar nesses 30 anos aí, vários discos. Agora estão no quinto disco, continuam com tudo aí, produzindo música, né, cara? Esse disco tem algumas participações, né? Quem participou Sim. do disco? É, a gente compôs 10 músicas inéditas para esse disco e cada música tinha um estilo diferente, assim. Daí a gente resolveu chamar, assim, o pessoal conhecido, assim, músicos para fazer. Por exemplo, a música Irmãos de Sangue é um rockabilly, a gente chamou o André Berdinetti, o Caveirinha, que é da Diablo Funk Show, para fazer o baixo acústico, aqueles rabecão. A gente chamou o Astronauta Pinguim, que tocou órgão e Moog em duas músicas. Tinha uma música em inglês, com uma letra em inglês. Aí a gente pensou, pô, vamos chamar alguém que cante bem em inglês. Aí chamamos o Ronaldo, do Dan Laser Vampires. Ronaldo canta bem em inglês. E tem mais o Davi Pacote, que produziu o disco. A gente já tinha feito o disco anterior com ele. E aí o Pacote, a gente precisava de alguém para fazer uns sopros numa música, numa ska. Aí o Pacote sugeriu o Guto, que toca com ele na banda Os Tortos. Então o Pacote e o Guto da banda Os Tortos participaram também. O Pacote tocou guitarra numas músicas também. Legal, cara. E já tem previsão de lançamento para esse disco no sábado, 7h30 da noite, com a entrada da Fran, Livraria Cultura, né? Isso mesmo. Sábado agora, na Livraria Cultura tem um auditório para 88 pessoas, se eu não me engano. E um auditório bacana. A gente vai fazer tipo um pocket show, assim. Vai tocar as músicas do disco, talvez algumas músicas de algum trabalho anterior. E com, só música própria ou alguns covers também? Só música própria. Só música própria. 10 músicas do disco, mais umas músicas do disco anterior. E alguns convidados vão participar. O Ronaldo Celice vai participar. O Guto, o Pacote, o Caveirinha também vai participar. E é entrada franca, né? O lançamento do CD na Livraria Cultura. O disco já está lá à venda, até exclusivo até na Livraria Cultura. Então a gente vai fazer o pocket show de lançamento lá. Vai ter um coquetelzinho também para o pessoal no final do show lá.
Né, tomar um vinhozinho lá com a gente lá e bater um papo. Então, espero todo mundo lá sábado às 7h30 da noite, lá na Livraria Cultura, no Bourbon Country. Legal, quero agradecer a presença de vocês no programa Radar de hoje, cara. Parabéns por esses 30 anos aí de muita música punk aí. E legal também a arte, né? Destacar a arte desse disco que está bem interessante. Vamos curtir mais um som para finalizar a participação de hoje? Tá legal, então agradecer o espaço aí. Valeu, então, Radar, mais uma vez aí. E então, vamos de música ao vivo com Pupilas Dilatadas. Era isso, então o Radar desta quinta-feira vai ficando por aqui. Para finalizar o programa de hoje, a gente confere o clipe do Guitar Man, Frank Solar. Ele se apresenta hoje às 10 horas da noite lá no Bar Opinião com o show DNA Rock. No repertório, músicas próprias e clássicos do Led Zeppelin, Iron Maiden, Deep Purple, entre outras bandas clássicas. E amanhã, como bem falou a Fernanda, direto lá do Centro de Porto Alegre, na Feira do Livro, o Radar vai estar sendo transmitido direto lá dessa 60ª Feira do Livro. Valeu, até mais! Making a new beginning.